Mano, tu já viu aquela galera que é muito pica? Já teve aquele amigo que você olha assim e fala, mano, como é que esse maluco é assim, tá ligado? Pô, ele manja de tudo, faz as provas, parece que nem estudou. O cara fala inglês, o cara vai apresentar, parece que o cara já foi um palestrante, mano. Pior de tudo, o cara ainda é gente boa. Então cola com nós, porque hoje eu vou te contar três coisas que eu aprendi com essa galera cabulosa. Bem-vindos a mais um vídeo aqui do Cola Com Nós. Pra você que não conhece, tá chegando agora, esse é um canal de educação focado em te dar ferramentas para que você possa conseguir o que você quiser. Se você tá com dúvidas sobre o que fazer da vida, sei lá, você tá querendo ser um ator famoso, mas ainda não sabe como, ou tá a fim de encontrar alguma coisa legal para fazer na vida, já se inscreve aqui, porque esse canal foi feito pra você. Mano, esse canal tem um quadro só sobre como se tornar foda. Você provavelmente, mano, você já viu um professor, já teve um amigo, já viu um famoso, que você olha e fala, mano, esse maluco é foda. Caralho, esse maluco faz as coisas, olha, tipo assim, sei lá, LeBron James, mano. Pô, o maluco vai fazer uma cesta de basquete, tá, pô, o cara é cabuloso. Sei lá, você vê um palestrante, o cara fala, mano, parece que as palavras saem naturalmente da boca dele, você entende tudo que ele fala. Então quando eu falar de pessoas fodas, pense essa galera, pessoas que você admira. E durante toda a vida eu fiquei pensando, mano, como é que essa galera foda se tornou foda, tá ligado? Como é que eles chegaram ali? Como é que eles fazem pra ser assim? E eu fiquei sempre me perguntando, como? Será que eu posso ser alguém cabuloso na vida? Será que um dia alguém vai olhar pra mim e falar, caralho, esse moleque é foda? E é por isso que eu fiz esse vídeo, pra mostrar pra vocês que existem três experiências que essas pessoas vivem pra conseguir serem assim. A primeira grande coisa que eu aprendi, claro, já fiz um vídeo especificamente sobre isso aqui no canal, você pode clicar aqui, que é leitura, mano. Livros. Claro, a leitura aqui não é especificamente só em livros, a leitura aqui abarca tudo, tanto que você lê na internet, tanto que você procura, jornal, revista, tudo que você consome de conteúdo de leitura influencia você ser uma pessoa foda. Por quê? O que você lê vai ditar o que você é. Porque ao longo da sua vida, os livros que você vai consumindo vão te trazendo conhecimentos específicos que vão te guiando para um certo desejo na vida. Por exemplo, esses dias eu relembrei um livro que eu tinha lido quando eu era mais novo, eu tinha uns 16 anos quando eu li esse livro, e é um livro sobre como ser inteligente. Ou seja, hoje eu faço um canal que eu tento aprender e mostrar para as pessoas como ser foda, que é mais ou menos isso, como ser inteligente, como ser cabuloso, como aprender as coisas, mas quando eu era mais novo eu li um livro sobre isso. Hoje eu gosto disso talvez porque eu li esse livro. Então tudo que a gente lê ao longo da nossa vida vai formando e tornando o que a gente é. Se você quer aprender coisas que você considera foda, você tem que ler coisas fodas. Seja sempre muito curioso. E daí a gente vai para a segunda grande característica dessas pessoas. Elas nunca se conformam com o básico. A maioria das pessoas que são cabulosas ainda assim, elas são muito curiosas, elas estão sempre correndo atrás de alguma coisa. Porque o básico, o superficial para elas não é o suficiente. A dica para você é, você quer aprender alguma coisa, você quer saber alguma coisa, você quer se tornar uma pessoa mais cabulosinha naturalmente, seja curioso, seja sempre procurando o porquê das coisas à sua volta. Quando a gente nasce, tudo já tá aqui naturalmente, tudo já aconteceu naturalmente. Já existe veículo, já existe cama, já existe sofá, já existe computador, tudo já existe celular. Só que por que que isso existe? Então, sei lá, como funciona o celular? Wi-Fi, por que que você tem um sinal que chega no seu celular e do nada você tá ouvindo música? Entendeu? São coisas que, se você tem curiosidade, te torna uma pessoa mais inteligente, porque você vai saber como o mecanismo das coisas funciona. E claro, a partir do momento que você sabe os mecanismos, você sabe conversar com as pessoas, você sabe ter ideias, porque sabendo como as coisas funcionam, você sabe como utilizá-las e como fazer para mudá-las. A terceira e última experiência dessa galera que é foda, que, por incrível que pareça, é uma coisa chamada convivência. Como assim, Romulo? O que você quer dizer? O que você tá falando? O ponto é, essas pessoas que são fodas provavelmente se relacionam com outras pessoas fodas. Existe uma frase que fala que você é a média das 5 pessoas que você mais convive. O jeito que você fala, o jeito que você age, o jeito que você pensa, tem muito a ver com as pessoas que estão ao seu redor. Provavelmente, quanto mais pessoas fodas você conviver, pessoas que você considera foda. E daí, por isso que eu disse no início do vídeo, você determina o que é foda e o que não é foda pra você. Pra mim, uma pessoa muito milionária, uma pessoa que, tipo, desenvolveu projetos inovadores é uma pessoa foda. Pra você, talvez uma pessoa que largou tudo na vida e foi viver no meio do mato é uma pessoa foda. Então você
você tem que conviver com essa galera. Essa galera que vai, tipo, determinar. Porque se você quer ser um dia uma pessoa parecida ou desenvolver coisas parecidas que elas desenvolveram, você tem que saber como elas pensam, como elas falam, e conviver com elas vai te tornar assim. Agora, provavelmente, se você quer ser uma pessoa foda e tá convivendo com pessoas que não são o que você quer ser, você vai ter mais dificuldade de ser. Vamos supor, você quer ser um cara que lê mais livros ao invés de assistir mais séries. Só que você só convive com gente que nunca leu na vida e só fala de série o dia inteiro. Você não vai conseguir ser esse cara. Porque, tipo, você vai estar sempre conversando sobre séries, tá? Com pessoas que gostam de séries. Quando você vai ver se já tá assistindo séries também, você vai estar envolvido. E claro, aqui eu não tô falando que série é melhor ou pior do que livro. O que eu tô falando é, você acaba sendo a média das pessoas com que você convive. Então, se você quer ser uma pessoa foda, uma pessoa que desenvolve os projetos, que desenvolve o que quer, essas três experiências vão te ajudar bastante. Número um, você tem que ler muito, procurar, pesquisar. Você vai estar sempre exposto a um conhecimento. Número dois, se você for curioso, não se conformar com o básico. Ah, mano, tirar um 5 na média, tá bom. Não, mano, se você pode tirar um 9, pode tirar um 10, não seja conformado com o básico. E o grande três, mano, conviva com pessoas que você quer ser, pessoas que te inspiram, pessoas que te levam pra frente. E se você tem algum projeto que quer começar, mas tá com medo, você quer ser youtuber, você quer ser cantor, você quer começar a dançar, mas você não sabe o que fazer, tá com medo, escreve aqui nos comentários, fala o que tá te impedindo, o que tá te impedindo de chegar nesse projeto, o que que você quer ver aqui no canal, como eu posso te ajudar a fazer o que você quer fazer, a começar o que você quer começar. Escreve aqui embaixo, me segue lá no Instagram pra gente bater um papo, pode mandar mensagem que eu vou te responder e a gente vai conversando pra alcançar as coisas que a gente deseja. E cola com nós, que é sucesso.